Ah, que bom que você está aqui para mais uma live aqui no canal Vendas em Academias. Eu sou Leonardo Levato, editor do blog Vendas em Academias. E acabou o Carnaval. Vamos vender? Diz que o ano só começa depois da do Carnaval. Então o ano acabou de começar. Um feliz ano novo para você e vamos vender. Deixa eu colocar minha apresentação aqui. O ano acaba de começar. Acabou o carnaval, o ano está começando, mas como é que está o seu planejamento para este ano? Você sabe o que, que você precisa pensar para planejar? Eu separei aqui é, esse pensamento, essa reflexão em cima do que, que você precisa para planejar em cima de três dimensões. A estratégica, que é o que você tem que fazer, a tática que é como fazer e o operacional que é quem vai fazer. Muitas vezes isso é, talvez seja um erro ou não um erro, uma adaptação, uma necessidade do gestor de atuar nessas três dimensões: o estratégico, o tático e o operacional. Vamos entender que para ter uma estrutura bem delineada na sua academia, você precisa ter você como o estratégico, você gestor, como o estratégico um coordenador, um gerente, uma gerente no nível tático e a sua equipe, seja de vendas na recepção, seja na os professores da sala de musculação das coletivas, como a parte operacional. O que acontece é que muitas vezes o gestor ele atua mais no operacional e não dá tanta atenção ao tático e ao estratégico. E aí acaba deixando muito a desejar. No planejamento e na própria execução, porque a execução depende do planejamento. Então, deixa a desejar na própria execução, justamente porque não tem um planejamento, justamente porque não é, praticou, não aplicou a, a parte estratégica que é inerente a, a qualquer gestor de qualquer empresa. Mas isso tem jeito. O que você precisa fazer é cada vez mais se organizar, você pode até atuar, principalmente se você tá começando se você é uma academia, um estúdio pequeno. Você pode até começar atuando nas três frentes: estratégico, tático operacional. Mas você precisa saber dividir o seu tempo para essas três funções que você desempenha na sua academia. Você precisa dividir o seu tempo, senão você vai estar tá sempre capengando e o seu operacional vai estar tá sempre deixando a desejar sem planejamento. Vamos desmembrar esses níveis para você entender melhor o que, que precisa ser feito em cada etapa deles, começando pelo estratégico, que é o que fazer. Você vai ter que definir metas para a sua equipe. Você vai ter que definir as áreas de atuação da sua equipe de vendas. Estamos falando de vendas. E a sugestão que eu dou nessa atuação, as áreas que você precisa atuar para vender mais, a sugestão que eu dou é que você pense nos leads. É a captação, captação de leads, nos visitantes, que é a conversão deles em clientes, atuar com os ativos, que é para praticar a retenção deles, eles renovarem sempre, e os inativos, captar esses inativos e converter eles em, novamente em clientes ativos. Então, a minha sugestão no estratégico: você precisa definir as metas e definir as áreas de atuação. Além disso, você precisa delinear processos. Processos para todas essas áreas que eu falei de atuação. Leads, visitantes, clientes ativos e clientes inativos. O que você vai fazer para os leads? Você tem que ter estratégias de captação de leads. Lembrando, ou para você que não sabe, lead é aquela pessoa que te dá o nome dela e um contato, seja um telefone, seja um e-mail. Então, lead é a pessoa que te deu o nome e o contato. Qual a estratégia de captação que você tem para ter mais leads? Quando a gente, principalmente quando a gente pensa no digital, é preciso pensar muito isso. Como é que você, qual a estratégia de captação que você tem dos leads é, pelas suas redes sociais, que é o principal mecanismo de captação de leads? Vamos pensar no, no, no físico? Como é que você pode captar lead? Num evento externo na sua academia, por exemplo, você pode captar leads através de um formuláriozinho que a pessoa preenche, ganha um brinde, ganha algum benefício ali. Então, o lead é a pessoa que te deu um nome e um contato dela. Então, você tem que ter estratégia de captação de lead. Você tem que ter uma régua de relacionamento. O que é a régua de relacionamento? É um, são pontos de contato que você cria com o um lead, com o um visitante, com o um cliente ativo, com o um cliente nativo. Geralmente, através de comunicação e principalmente na forma de WhatsApp. Hoje é o WhatsApp, amanhã pode ser outra ferramenta. Então pontos de contato através da sua comunicação para que você para que eles realizem uma ação desejada. No caso do lead, você quer que ele visite a sua academia ou se você tem uma estratégia de venda online que ele compre direto no seu site. Mas vamos respeitar essa progressão. Vamos dizer assim. Então qual é a ação que você espera de um lead que ele vá até a sua academia? Então é você converter o lead em visitante. Essa regra de relacionamento com o lead ela tem que durar de três a cinco dias. Porque se ele foi lá te deu o nome, o contato, perguntou alguma coisa, perguntou informação, ele é um lead aquecido. Ele é um lead que tem interesse no seu produto. Então você tem que fazer a venda o mais rápido possível para ele. Por isso que você deve pensar numa estratégia de venda do seu produto, do seu serviço online. Ok? Mas, primariamente, é você fazer esse lead ir visitar a sua academia. E isso pode ser feito através de uma oferta irresistível. O que é essa oferta irresistível? Pode ser uma promoção? Pode ser uma promoção. Mas que não entre em conflito com o que o seu cliente que está lá no balcão paga. Ou com o que o seu cliente ativo paga. Porque isso pode gerar insatisfação. Ok? Então, para o lead, basicamente é isso. Para os visitantes, o que, que você precisa fazer? O que, que você precisa pensar? Estratégias de captação de visitantes. Que, na verdade, na live que eu apresentei, a estratégia é de captação de. Visitante. Não é uma estratégia de captação de cliente, como se fala por aí. É uma estratégia de captação de visitante. Por quê? Porque você precisa primeiro captar o visitante para depois ele se transformar em cliente. Você não vai nunca conseguir captar um visitante. Você não vai nunca conseguir captar um cliente. Você vai fazer qualquer estratégia de captação. Nunca. Você vai conseguir captar um cliente. Você vai sempre captar um visitante, no máximo um lead, para que você possa ter estratégias de venda para ele e poder convertê-lo de fato é, em cliente. Vamos lá? Continuar aqui? Além da estratégia de captação, você tem que pensar no seu tour e. No seu BV, no seu Tour e no seu BV. Por quê? Porque existe uma forma diferenciada de você aplicar esse BV, que é o boletim de visitante. O que é o boletim de visitante? Se você quiser mais, eu vou falar aqui, mas para mais informações, você vai lá na Live 007. E se você quiser saber estratégias de captação de visitantes, a live é estratégia de captação de clientes, porque é o nome que todo mundo utiliza. Vai lá na live 008 para você ter lá 10 estratégias. Você tem lá 10 estratégias de captação de visitante. Ok? Então, o que, que é o dever, o, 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 o boletim de visitante? É um formulário que a sua equipe preenche com informações daquele visitante. Para quê? Para facilitar o processo de fechamento, o processo de venda. E se ele não fechar ali na hora. Esses, essas informações do bebê vão ser utilizadas na régua de relacionamento, que também tem que durar aí de três a cinco dias para poder fazer aquele visitante converter. E por que três a cinco dias? Porque se a pessoa já levantou do sofá, já escolheu a sua academia, foi lá, se deslocou até ela, visitou, conheceu tudo, você apresentou tudo para ela, ela está muito propensa a comprar. E se você demorar mais do que três cinco dias três a cinco dias pode ser que ela tenha desistido ou que ela tenha ido para outra academia já isso acontece demais então visitante é isso aí que você tem que pensar os ativos você precisa ter uma régua de relacionamento com esses ativos também inclusive para fazer eles renovarem sem precisar cobrar eles na época do vencimento isso é perfeitamente possível então você precisa ter uma régua de relacionamento para o cliente mensalista, para o cliente que paga o trimestral, para o cliente que paga o semestral, para o cliente que paga o anual, essas regras são diferentes até pelo tempo de duração do plano, né? Qualquer que seja o tamanho do seu plano, você tem que ter uma regra específica para cada um dos planos para fazer aquele cliente renovar e até fazer o upgrade de plano, se ele for mensalista para o trimestral, trimestral semestral, semestral para o anual, essa é a sequência mais lógica e mais eficaz. De se fazer para o cliente migrar de plano. Então, essa regra de relacionamento ajuda. A regra de relacionamento para os clientes ativos ajuda na migração de plano e ajuda na renovação ao final do plano. Para os ativos, é isso que você tem que pensar. E para os inativos? Você precisa sim pensar nos inativos. Você precisa sim pensar nos inativos. O que, é que você precisa pensar para esses inativos? ter uma oferta irresistível, porque eles saíram da sua academia por vários motivos, inclusive por não querer mais frequentar, por um mau atendimento, uma grosseria de alguém da equipe, qualquer coisa nesse sentido. Então você precisa ter uma oferta resistível, e eu sugiro muito que essa oferta resistível ela, ela, ela venha pelo digital. Por que pelo digital? Porque se aconteceu isso de algum problema com a sua equipe, ele pode não querer voltar, mas ele pode ainda gostar do produto ou do serviço que você vende, ter ainda uma conexão com a sua empresa, com a sua academia. Então, uma oferta irresistível, de novo, que ela não seja mais vantajosa do que para o cliente ativo que você tem na academia. Então, a oferta resistível criar uma régua de relacionamento para você vender essa oferta irresistível. E pensa muito numa coisa: quantos clientes inativos você tem na sua academia? Você tem uma mina de ouro e você não sabe. Você precisa urgentemente fazer alguma coisa por esses clientes inativos. Você precisa urgentemente fazer. E para isso, você vai lá na live 004 para aprender, para saber como retornar clientes inativos para a sua academia. Então, esses aí são os, os quatro, as quatro frentes de ação. O que, que você precisa pensar para elas. Agora vamos no tático. Como fazer? Como fazer? Você vai precisar delinear processos para essas quatro frentes de atuação. Você vai precisar delinear processos para tratar os leads, você vai precisar delinear processos para tratar os visitantes, você vai precisar delinear processos para tratar com os ativos, você vai precisar delinear processos para tratar com os inativos. Aí está a questão. Do tático e o operacional. E o operacional é quem vai fazer. E aí você precisa pensar no treinamento da sua equipe para aplicar esses processos. Existe uma metodologia de como você vai fazer o processo, já já eu vou falar, e de treinar a sua equipe para, de fato, aplicar esses processos. E aí, como se delineia? processo ou, ou primeira coisa, o que, que é um processo? O processo é o um modo de se fazer alguma coisa. E aí, como você delineia, só para ficar mais claro, o modo de fazer alguma coisa? Como é que a sua equipe vai atender o o lead? Como é que a sua equipe vai atender o visitante? Como é que a sua equipe vai tratar o ativo? mas é que a sua equipe vai tratar aquele cliente inativo? Então, é como você vai fazer a coisa, o um modo de se fazer alguma coisa. Como delinear processos? Primeiro, você vai nomear o processo. Vou dar aqui um exemplo muito rápido é, e muito de passagem, porque esse, esse, esse tema ainda vai merecer uma live. Então, como delinear o processo? Primeiro, nomear o processo. Visitante. Depois, delinear o processo. E eu sempre sugiro que se sua academia já está aberta, já está funcionando, esse processo seja feito pegando a sua equipe de venda e aproveitando o que é que ela já faz. Então, como é que é a recepcionista um Atende os visitantes. Como é que a recepção G2 atende o visitante? Quem tem mais resultado na conversão de visitantes? Vamos começar por aquela que tem mais resultado. O que, que o gestor, o que, que você gestor acha que deve ser aquele processo? Vamos mesclar tudo isso aí e vamos delinear o processo ideal que tende a ser mais eficaz. Depois você vai registrar o processo e geralmente eu faço isso e sugiro que se faça em forma de fluxograma que fica melhor de se visualizar, para onde que vai se acontecer uma determinada ação, o que que faz, o que que não faz, para onde que vai todo o processo. Depois implementar o processo e depois observar, controlar e ajustar o processo. Resumir muito rapidamente aqui o que que é, isso vai merecer uma live bem mais completa para você entender como é que funciona o delineamento de processo. A régua de relacionamento que eu mencionei, o que que é a régua de relacionamento? É o conjunto de ações que vão desde os processos de marketing até a renovação do cliente, sem esquecer os inativos, como eu falei, criando pontos de contato com o cliente através da comunicação. O teu sistema gerencial, o teu sistema gerencial, provavelmente, ele contemple uma régua de relacionamento. O que eu, eu, Leonardo, tenho dificuldade em observar. num... num, num, num software de gerenciamento essa regra de relacionamento é que ela não é linear. E eu tenho essa dificuldade. Então eu prefiro é registrar o, essa regra de relacionamento numa planilha de Excel, onde eu posso olhar toda a linha do tempo e ver quais são as ações que estão que tem que ser feitas e que já foram feitas para cada cliente. Então régua de relacionamento por hora que também vai merecer uma live só para ela é um conjunto de ações baseada na comunicação tá uma planilha onde você tem a comunicação temporalmente a cada momento o que que você vai fazer na primeira semana na segunda semana na quarta semana depois de 75 dias depois de seis meses depois de um ano tudo que você vai fazer comunicando criando esses pontos de contato com o cliente para de novo Fazer com que ele renove sem precisar cobrar, para fazer com que ele volte para a sua academia, para fazer com que ele visite a sua academia, para fazer com que ele migre de plano. Para tudo isso serve a régua de relacionamento. Como a gente está falando em comunicação, você, dentro desse planejamento para 2023, você precisa melhorar a sua comunicação de gestor com a sua equipe, e acredite que ela é falha. Você precisa melhorar, fazer melhorar a comunicação. Entre a equipe e existe técnica para que você consiga fazer isso. Você precisa melhorar a comunicação da sua equipe com o seu cliente e o processo, perdão, e a régua de relacionamento que está inserida no processo, a régua de relacionamento é que vai melhorar ou é que vai é, é, fazer com que essa comunicação equipe-cliente fique perfeita. Porque vai estar lá na régua de relacionamento exatamente qual é a mensagem que a sua equipe precisa enviar para aquele cliente, aquele visitante, aquele lead, aquele cliente nativo. Então, solução para a comunicação da equipe com o cliente. Régua de relacionamento. Solução da comunicação equipe-equipe. Você, gestor, você, líder, desenvolver a sua equipe como pessoas. E isso vai melhorar muito a comunicação. Como melhorar a comunicação, gestor equipe. Você, gestor, melhorando enquanto pessoa. E aí você tem aí o pacote completo de melhoria da comunicação. Resolva os gargalos da sua academia. Existem gargalos que você talvez nem saiba, nem saiba que existem. Você talvez nem saiba que existem. Mas eles estão lá e você precisa resolver esses gargalos. Eu vou falar de alguns gargalos aqui, mas antes, deixa eu falar para você. Eu estarei no quarto congresso de gestão de academia que vai acontecer no Arnold South America, que acontece no mês de abril. E eu vou estar lá falando exatamente dos gargalos na sua academia. Vou estar lá no dia. 15 de abril para falar desses gargalos, os principais gargalos da sua academia e como resolver eles. Então, de 14, dia 14 e 15 de abril, Arnold South America, quarto congresso de gestão de academias. Eu estarei lá presente para falar dos principais gargalos na sua academia e te dar as soluções. Então você precisa, nesse planejamento de 2023, resolver esses gargalos. Que são inúmeros. É você não cadastrar visitante, é você não ouvir o seu cliente, e a solução para isso é uma caixa de sugestão. Você pode encontrar essa referência da caixa de sugestão na Live 006. É, falei do cadastro de visitante, a régua de relacionamento, você não fazer nada com os inativos da sua academia. São tudo gargalos que atravancam as suas vendas. E aí você precisa sim. Resolver esses gargalos de uma vez por todas é possível muito resolver. Esse é o esqueleto do planejamento que você precisa ter para a sua academia em 2023. Planejar hoje o que você precisa fazer amanhã, quando então pode ser tarde demais para você fazer alguma coisa. Então, de novo, você precisa pensar nesse planejamento em nível estratégico, em nível tático e em nível operacional. Definir metas, definir as áreas de atuação, e eu sugiro leads, visitantes, ativos e inativos. Delinear processos para os leads, para os visitantes, para os ativos e para os inativos. Régua de relacionamento. Todo o processo pressupõe uma régua de relacionamento, melhorar a comunicação e resolver os gargalos da sua academia. E por falar e por falar em gargalos, quantos leads são, não são convertidos em visitantes na sua academia? Quantos visitantes não são convertidos em clientes? Quantos clientes não renovam os seus planos? Na sua academia. Quantos inativos você deixa de retornar mês a mês? Olha a sua carteira de inativos, olha a sua lista de inativos e você vai ver quantos inativos você tem que você poderia renovar. Você tem uma mina de ouro na sua academia e você não sabe. Olha aqui essa simulação. Vamos supor que você tem um ticket médio de R$ 80 reais, e você tenha 300 clientes. No cenário 1, um, você tem 100 visitas por mês, um cenário hipotético, você tem 100 visitas por mês. Você tem um índice de conversão de visitantes, o ICV, o índice de, de conversão de visitantes sem cliente de 50%. Ou seja, você converte 50 clientes vezes 80 reais, o seu ticket médio, R$4.000. mil reais. Você tem um churn, o que é o churn? É aquela quantidade de pessoas que saem mês a mês da sua academia. De 3%. Então, 3% de 300 são nove pessoas que saíram da sua academia. Isso é um número assim bem pequeno. Nove é, pessoas saíram da sua academia. Você perdeu lá 720 reais. Agora, olha o cenário 2: você tem as mesmas 100 visitas por mês, mas você melhorou o seu índice de conversão de visitantes, passou ele para 60%. Você passa a ter uma receita de 4.800 reais. E você passa a ter um churn de 2%. Você diminuiu esse churn. Você só está perdendo 480. Ou seja, 240 você está ganhando a mais nesse cenário 2 que vem após o cenário 1. Um. Essa diferença fica positiva com aquela melhora do índice de conversão de visitante e mais a diminuição do churn. Essa, essa diferença fica positiva em 1.040 reais. Agora pensa se seu ticket médio é só esse, se a quantidade de clientes sua é só essa... Se você realmente tem esses números de índice de conversão de visitantes, se você realmente tem esse percentual de churn, porque essa diferença pode ser muito maior. Agora pensa, se você pudesse melhorar esse índice de conversão de visitante e essa taxa, esse percentual de churn, tendo um diagnóstico geral da sua academia e uma linha de ação que você precisa seguir, um fluxo contínuo de visitantes. Pensa se você pudesse ter um fluxo contínuo de visitantes. Por quê? Se você aumenta o seu fluxo de visitante, aquele cenário que eu apresentei passou de 50 para 60% o índice de conversão, mantendo os 100 visitantes. Mas suponha que você melhore o seu índice de conver... você não melhore o seu índice de conversão de 50%, que com 100 visitantes você converte 50, mas você aumente o número de visitantes para 200. Se você mantiver o mesmo índice de conversão, você tem 100 novos clientes. Então, ter um fluxo contínuo de visitantes é interessante para você melhorar a quantidade de clientes. Então, pensa se você pudesse ter um fluxo contínuo de visitantes, mas os processos delineados para os seus leads e os seus visitantes. Pensa se você pudesse ter um processo delineado para os seus clientes inativos e ter um produto para vender na sua academia em vez de oferecer planos para esses clientes que chegam. Pensa se você pudesse resolver todos os gargalos que você tem na sua academia e alguns você nem sabe que tem. Pensa se você pudesse ter coletivas mais rentáveis e ter uma metodologia de praticar o TPP. O que é o TPP? Tempo para pensar, você pensar o estratégico da sua academia. Se você pudesse melhorar o tour de vendas e a metodologia de aplicação do BV, do boletim de visitantes, com aqueles visitantes. Se você pudesse ter uma auxiliar administrativa na sua academia totalmente de graça. E se você aprendesse a fazer tráfego pago. Aliás, você sabe o que é tráfego pago? Que você pode fazer e trazer mais leads e mais visitantes para a sua academia. Você sabe como vender matrícula e avaliação de forma eficiente, sem ficar dando desconto, sem ficar dando avaliação de graça. Você sabe reajustar seus preços sem que o cliente reclame. Imigração de plano. Como é que você faz a migração de plano e a renovação? Você tem uma estratégia para fazer isso? sem muito esforço e sem gerar reclamação, sua comunicação está ok, gestor, cli gestor, equipe, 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 cliente, meta, você tem meta na sua academia? Se você pudesse ter um modelo simplificado de meta, você que nunca teve meta na sua academia. E se você pudesse conhecer os pontos fortes e fracos, principalmente os fracos da sua academia, e ter soluções para melhorar aquilo? E os seus pontos fracos como gestor, você sabe quais são? E sabe como fazer para melhorar? esses pontos fracos. E a sua presença digital, como é que tá? Como é que você atua no digital? Sua equipe de vendas é de alta performance? Você conhece o mercado de bem-estar que a gente atua? Todo mundo falando que a educação física é a área da saúde, as academias praticam saúde, você conhece esse mercado do bem-estar? Se você pudesse ter tudo isso, além de tudo isso, fazer uma revisão de tudo isso que foi passado, esses processos, e além disso, um plantão permanente de dúvidas para você ajustar todos esses tópicos na sua academia dentro de pouco tempo. Eu estou falando da mentoria Vendas em Academia, onde você vai ter quatro encontros semanais no primeiro mês, mais dois encontros mensais nos próximos meses. A mentoria dura seis meses. E seis consultorias individuais, uma por mês. São mais de 50 horas de imersão ao vivo, mais bônus que você vai receber. Um diagnóstico da recepção da sua academia, um ano de assinatura da revista Empresário Fitness and Health, que você vai ter um conteúdo sem igual para melhorar ainda mais a gestão da sua academia. E um bônus surpresa que eu não posso revelar, mas que praticamente vai. Ser a cereja do bolo dessa mentoria e tem a ver com a sua equipe, que é quem vai aplicar tudo isso. Lembra da simulação que eu te falei? Cenário 1 um, e o cenário 2, que a diferença era de 1.040 reais? Pois é. Você vai precisar acessar o site vendasemacademiascombr barra mentoria para ver que você consegue fazer o investimento dessa mentoria. E em seis meses ter um cenário totalmente diferenciado da sua academia. Aliás, já no primeiro mês, com os quatro primeiros encontros, você vai ter um cenário totalmente diferenciado na sua academia, onde eu vou te ajudar a delinear os processos, criar as regras de relacionamento, melhorar a comunicação, resolver os gargalos da sua academia, ajudar você a implementar uma auxiliar administrativa na sua academia e todos esses tópicos que eu mencionei para você ter uma gestão de vendas, uma performance de vendas em outro patamar depois, logo no início dessa mentoria e mais ainda depois ao final da mentoria. Vai lá, acesse vendasemacademias.com.br/mentoria, dá uma conferida no investimento que você vai fazer e o próprio retorno que você vai ter com que você vai aprender e implementar, você vai conseguir fazer esse investimento tranquilamente. Pessoal, Espero que, dessa vez, essa live tenha ajudado você a pensar um pouco mais no planejamento que você está trazendo para a sua academia e ajudar você a implementar esses pontos e ter um 2023 diferente dentro do que você tiver planejado. O que você não pode continuar é sem rumo, esperando o cliente comprar em vez da sua equipe vender para aqueles que chegam, captar cada vez mais leads, cada vez mais visitantes e de fato vender para eles. Não dá para esperar o cliente comprar, não dá para ficar de braços cruzados, não dá para ficar sem planejamento. Pega essa live, assiste, reassiste, faz as suas anotações, faça o seu planejamento, conte comigo para o que você precisar. Um abraço e até a próxima.